Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Então eu vou fazer aqui o top 10 melhores transformações de Ben 10 parte 2. Se você não viu parte 1, clica aí no card e também no final desse vídeo eu vou deixar o parte 1. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Número 10, Ben Amalgam. Que é aquela fusão de todos os aliens que o Ben do reboot se transforma, né? No qual, assim, eu achei legal porque é uma transformação mista de todos os aliens. Tipo assim, aparece o braço, aí dos pós selvagens, depois massa cinzenta, aí depois vai misturando, né? Tudo aí no outro braço, o chama, o quatro braços, aí meio que vai derretendo, né? Aí depois vai misturando tudo até chegar finalmente na forma certa, né? Assim, a fusão em si é massa e a transformação também, só os poderes dele que é apenas voar, né? Que o Ben demonstrou, mas pelo menos a transformação foi muito legal. Pelo menos o Ben 10 Reboot mostrou transformações de nível muito excelente. Número 9, Atômico X. Uma fusão, outra fusão, né? Só que dessa vez do Ben 10 mil, no qual é uma transformação bem legal. Tipo assim, começa com o Ben 10 cruzando os braços, né? Aí depois meio que ele atira um raio, né? Aí vai modelando o corpo dele até chegar na cabeça, assim. É transformação bem rápida, mas é muito legal. Tipo assim, mistura coisas cósmicas com o que é o poder real do Alien X. Essas coisas eu acho foda, assim. Transformações mesmo rápida, mas com muitos detalhes, eu acho bem legal. Número 8, XLR8, ironicamente, não foi de propósito, tá? Bom, mas o XLR8 é uma transformação da série original, é uma transformação normal, né? Como as outras, só que é de uma maneira mais rápida também. Eu acho que fizeram isso de propósito, né? Já que o XLR8 é um alien rápido, né? Aí assim, começa com o Ben, né? No braço do Ben, ele criando lá os músculos, as veias, aí subindo, aí vai até o rosto do Ben. Aí, o que eu acho legal é que tipo, o olho do Ben fica amarelo. Aí depois se transforma no olho verde do XLR8, aí muda o rosto também, né? Aí depois mostra os pés dele se transformando, aí a cauda meio que gira lá, aí mostra lá o corpo todo do XLR8, aí ele abaixa o capacete e aí finaliza. Uma transformação bem legal, cheia de coisas, cheia de detalhes incríveis. E como o XLR8 é o meu alien preferido, né? Não podia faltar nessa lista. Número 7. Chama, mas assim, o Chama do Ben 10 Reboot, porque toda série que ele aparece ele tem uma transformação, mas do Ben 10 Reboot, por quê? Porque essa transformação lembra muito a da série original, né, que é, tipo assim, começa pelo braço do Ben, só que não é só isso, ele meio que vai criando as rochas, normal, né, só que aí depois que cria lá, né, aí vai no pé, aí meio que se quebra. Eu achei massa eles quebrar, né? Uma coisa bem inusitada. Assim, essa transformação tem o estilo da série original, só que misturado com um novo estilo do reboot, né? Essa transformação é americana, não apareceu no Brasil ainda. No Brasil só apareceu aquela lá do chama meio um dragão, né? Virando aquele dragão, parecendo com um dragão, né? Mas essa das rochas ficou sensacional. Número 6, Ultra T, e também do reboot. É, o reboot tá mostrando que não é tão ruim assim, não, pelo menos no nível de transformações. Assim, começa pelo braço do Ben normal, né? Só que aí vai, depois muda, vai no corpo dele, né? Aí forma lá o símbolo do Omnitrix, aí depois vai no rosto do Ben, aí cria o olho, só que esse olho dispara uns raios, né, roxo, aí todos eles fixam no Ultra T, aí ele vai formulado, né. Sério, essa é uma das melhores transformações, só que também é americana, né, porque no Brasil tem transformações diferentes das americanas, mas o Ultra T, aí, assim, as outras também são massas, mas essa aí superou os limites de transformação radical.
Número 5, 4 braços. Se o 4 braços fosse o número 4, você ia dizer, ele tá de brincadeira, né? Bom, mas ele é o número 5 e, assim, não é a transformação da série clássica. Ela é boa também, mas eu gosto mais da transformação do supremacia alienígena, né? Assim, ela começa com todas as outras, né? Só que a diferença é que foca no rosto do Ben, né? Aí ele vai mudando pra forma do 4 braços. Aí depois o olho dele o olho dele vira 4, né? Aí a parte mais legal. Os braços dele, em vez de se tornarem 4, ele meio que se multiplica, né? Tá lá os 4, os 2 braços do 4 braços. Aí eles meio que quebram, aí na mesma hora se multiplica, aí cresce o corpo do Ben. E também a mão dele, né? A mão dele, assim, todos, a maioria dos aliens tem 4 dedos, né? Aí, só que o Ben tem 5, aí é meio estranho, mas é por causa que meio que os dedos dele se junta e vira 4, lá, né? É uma transformação legal, porque por causa disso, né? É bem diferente da série original, tem uma pegada muito fiel ao supremacia alienígena, né? Por causa que mostra lá os ossos do Ben, a transformação é épica mesmo. É tipo a melhor do supremacia alienígena, tá ligado? Número 4, Alien X. Mano, Alien X é uma transformação muito diferente das outras e é por isso que ela é massa. Se liga aí, o Ben, ele meio que vira uma constelação, né? Mostra lá o universo e o Ben lá cheio de estrela mesmo. Igual o Alien X, né? Na forma, assim, a forma do Alien X é que o corpo do Ben. Aí dentro dele tem um planeta verde, esse planeta se explode, aí aparece uma luz branca, aí dela surge o Alien X, mano. O Alien X já é um ser super poderoso, fodão, e ele faz uma transformação massa dessa, né? Alien X merece uma transformação assim. No universo e no Alien Force, até que ele nem liga pra isso, mas o episódio sendo da criação do supremacia alienígena, fez uma transformação digna de Alien X. Número 3, Fogo Fato. O Fogo Fato, assim, é uma transformação rápida, mas é legal, porque mostra lá as plantas, né? As plantas no braço do Ben, aí depois vai na cara. Só que, tipo assim, quando vai na cara dele, não vai só vinha na cara do Ben. Ela meio que se transforma no rosto lá do Fogo Fato, né? É massa, é rápido, mas é massa. Assim, não tem tantos detalhes, né? Mas é uma bela transformação, é boa de se ver. Número 2, Estrela Polar. Bom, a do Estrela Polar é assim, né? Mostra lá a mão do Ben. Só que aí aparece aqueles ímãs, né? Aí eles vão todos se juntando, aí formando todo o corpo do Estrela Polar, né? Quando finalmente forma, aparece a cabeça, o Estrela Polar meio que vai pra cima da câmera, né? É tipo como se ele tivesse flutuando, né? Tivesse sido atraído pra câmera, né? Acho que isso foi uma referência ao poder do Estrela Polar. Além que ele é muito massa, ele parece que tá se regenerando, né? Que sempre que ele se explode, ele se regenera, ele meio que fica se juntando as partes dele tudinho, aí se transforma lá, né? Muito show. E número 1, Anfíbio. A transformação do anfíbio do supremacia alienígena naquela lá, do episódio A Noite Pesadelo Vive. Não a transformação do Ben com o Red, né? Porque aquela lá é diferente. Bom, a transformação é assim, o Ben fica todo cheio daquela linha lá que tem no corpo do anfíbio. Aí depois aparece lá os tentáculos, né? Ele aí, tipo, vê um tentáculo, aí aparece lá na câmera. É tipo uma ilusãozinha lá. Aí depois já o anfíbio já tá transformado, né? Mas a transformação, velho, é uma das melhores do supremacia alienígena. Ela só não é tão massa quanto a do 4 braços, né? Mas assim, pro nível de transformação, ela é melhor. Ela é a número 1. Eu gosto muito dela. Então é isso, né, gente? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like, se inscreva no meu canal se não for inscrito. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, assine os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Beleza? Então é isso. Falou e tchau! E se vocês quiserem a parte 3, é só deixar muito like e comentar. Daniel faz a parte 3.